E aí? Oi! E começou o vlog de férias! Aê! Bom, então, e aí pessoal do YouTube, e aí pessoal do Judô Tutida, tudo bom? Tudo bom! Tudo bom! Hoje nós... A gente tá perguntando pra eles. Clima de férias! Isso. Hoje nós estamos com um convidado especial. O sou eu! O Hero do canal I Am Hero, é isso? É isso aí. Nós vamos deixar o link aí embaixo para vocês curtirem e darem uma assistida no canal deles, que é muito maior do que o nosso, mas a gente tá fazendo uma divulgação. É muito maior, mais ou menos, né? Dia de festa. Festas, festas. É. Primeiro combate de hoje é... Eu não lembro que ano que é. Bom... It's now! É, o All Japan. Ladies and gentlemen. And right here is Zinoye. And left here, Suzuki. Is now. Fight. Vai, dá play. Vamos dar play. É o Inoue contra o Suzuki. Começou. はい。さあ、注目の6分間。 É só os melhores momentos, tá? Naquela treta de pegada de canhoto contra 10 que é uma bosta, né? つり手かなり高い位置。井上康生。 Fica aquele puxa daqui, puxa de lá. Rui, grande ultimato, vocês vão ver aí. Seria grande se acertasse. É, isso que é falar, né? Uma boa tentativa. Minikumi, soして左組み no Suzuki a shita kara motta. Mas sempre se estudam muito, boas brigas de pegada, olha lá. Uma tentativa de Outigari. O Inoue, um dos grandes golpes dele é o Outigari, né? Kumiawanai ということで指導が来ました。1分30秒が過ぎたところです。あのアジア大会の無差別の時にも相手の大内刈り相手のその脇のあたりを掴んだまま内股をかけに行きました井上あさあ鈴木頭を下げての内股esse ultimata com a pegada invertida assim é fica mais bonito eu acho realmente fica bonito entrada de esquerda assim pela gola mas é mesmo você tentando com variações de pegada sempre é um clássico né ちょっと釣り手がですね、エリアですね。ちょっと不十分だったですね。そうですね。はい。ただ井上康生は頭を下げるとすぐこう。 Vantagem de pegada do Suzuki. Uma pegada no alto. A Inoue tentando se desvencilhar dessa pegada. もうすでに2分が経過しました。さあ、鈴木いい組みたら。さあ、鈴木 Duas golas, isso é interessante, né? Dizem que só os russos fazem duas golas, né? Mas não é bem assim, né? Olha lá. Opa, opa. Isso é o Inoue no... Ai, no tsurite juven desu. Ai, por de... Oh, Kakuni Suzuki. Concentrado no bagulho. É boa demais, né? Você se surpreende, né? Nossa, grande ponte, Inoue. É aquilo que. Kageshi kumite no kobo da tomoyasu. Ai. Tomo ni, jibun no kumite ni natta to motta toki ni waza o kake ni ikimasu. So desu ne. Ima wa Suzuki desu. Gyaku ni kondo wa Inoue. Memagurushiku kono kobo ga kawarimasu. O Inoue é conhecido mundialmente por esse ultimato. E é foda que mesmo o cara sabendo que ele vai entrar no ultimato, não tem como fugir. Não tem jeito. Pois o cara é bom no negócio, não tem jeito. É verdade, é o que você falou. O cara sabe que ele vai tentar isso, que esse é o golpe dele, mas não tem jeito. Quando o cara tem a expertise da técnica aí, é embaçado.
Agora, será que ele hoje, como técnico da seleção japonesa, é isso? Que os japoneses vão ser bons em ultimato? É, a gente precisa ver no Rio de Janeiro agora. A gente vai descobrir já já. E aí? Ultimata vai ser a grande técnica da seleção japonesa? Olha que perfeição de golpe. Perfeito, né? Um Ippon indiscutível. Bom, nós vimos o primeiro combate, então, Suzuki contra Inoue. Primeiro combate, canhoto contra destro, né? Canhoto sempre leva uma vantagem. Bom, é um pouco chato isso, né? Mas... eu, como destro, acho que a história não é bem assim. Uma reformulação da última parte. Ficou com a bateria. Teve só um pequeno engano. Pequeno engano? É. Fiz questão de salientar que essa entrada de ultimata do Inoue, essa pegada é de direita. Então, 1-0 para os destros. Tá bom. Eu sou destro também. Bom, esse último final de semana teve uma data muito importante para a Associação Judo Tutida, que foi o exame de graduação. Vários meninos e meninas que participaram dos módulos fizeram o exame e conquistaram a Shodan, primeiro Dan de faixa preta judô. Parabéns a todo mundo e mais ainda, não menos importante, que a graduação de sexto Dan do professor Rodney Jorge, Rokudan, professor Kodansha agora da Associação Judo Tutida. Tá um pequeno vídeo aí para vocês darem uma olhadinha. Eu gravei do celular que eu não tava com a câmera, mas dá para vocês terem uma ideia. Não tá full screen, não tá tela cheia, mas dá para vocês terem uma pequena ideia do que foi a emoção da J Tutida nesse dia. Bom, parabéns para vocês, nossos amigos, nossos alunos da Tutida, pela tão almejada graduação. Ficamos muito felizes por vocês. Com relação à minha graduação, eu quero agradecer muito, muito de coração, todas as mensagens de carinho e de felicitações que eu recebi de todo o Brasil, mas eu tenho comigo o seguinte: a gente não consegue nada sozinho. Tudo que eu consegui são graças a todos vocês que estão no meu caminho. Muito obrigado a vocês. Valeu! Não faz a vida da vida do Luiz. Não faz a vida da vida do Luiz.